Meu nome é Sergio Guerra, agente do departamento de Rockwell. Eu treinarei, matarei e sacrificarei ao seu pai e projeto do Portão do Mestre. Se a gente não se preparar, vamos perecer. O mundo está afligido por um câncer de fraqueza. O único caminho é a força. Jacob Seed vai dar essa força pra gente. Ele vai dar meios se protegermos uns aos outros no colapso iminente. Ele nos fará fortes. Meu nome é Stacy Grant, agente do departamento de Hot County. Eu treinarei, matarei e sacrificarei em nome do pai do projeto do Portão do Éden. É o quê? Ele vai dar meios se protegermos uns aos outros no colapso
Aceita, não pode mais treinar juízes no Fang Center. Os irmãos Fowler vão ficar felizes de recuperar o lugar. Talvez valha a pena dar uma perguntada pela volta para descobrir por onde o X-Burger fugiu. Ouvi dizer que ele anda atacando a seita. Vou te falar que tá foda. Fico feliz de ver a seita fora daqui treinando aqueles lobos para infernizar. Eles estão transportando aqueles lobos bizarros lá para a serraria, para ficarem vigiando os prisioneiros. A gente tinha um urso aqui chamado X-Burger, meio que uma celebridade local. Ele gostava do churrasco do Chad, mas teve diabetes, então a gente colocou ele numa dieta líquida de salmão. Enfim, a seita veio atrás dele, então soltamos ele. Ele andou arrumando umas confusões por aí. Alguém deveria ir procurar por ele para ver se ele tá bem. Mas leva um salmão da lagoa para ele, só por garantia. É só dar o salmão pro X-Burger que você vai ter ele na palma da sua mão. Continua matando aqueles Edenex. Praga! Vamos de volta? Atenção! Pegadão do seu equipamento é que roubaram.
Aqui é o Wade no Fang Center. Aqui é o Wade no Fang Center. Os Edenets pegaram todos os animais, mas acho que o Cheeseburger ainda tá por aí. Thank you.
De onde esse cachorro veio?
pouco. Mal posso esperar pra essa guerra acabar. Dois nessas colinas que não tem medo de brigar ou de morrer. É muito bizarro, você quer saber? Marquinha atira bem. Ela praticou até o sétimo mês de gravidez. Mas o Dr. Chatonildo achou mais seguro ela parar de mexer com a arma. Essas colinas com uma palma da mão. Eu devia conhecer melhor minha palma da mão. Essas colinas de cor. Acho que o portão do Éden vai ter.
bananas são perfeitas para usar aquela tática de gorila. A resistência vai precisar de bananas. Shit!
É assim que se faz. Oh, merda! Faça algo, por favor. Eu conheço você. Todo mundo aqui conhece. Se não fosse o Eli, eu não teria mais família nenhuma. Foi graças a ele que sobrevivi até aqui. Eu nunca conheci ninguém. Ainda bem que não sou o agente Pratt. Ele deve estar no inferno agora. Não esqueçam, amigos. Aqui só vamos conseguir paz depois de muita guerra. Você está nas minhas orações. Thank you.
em alguma coisa. Alô? Tem alguém aí? Beleza, vamos mandar reforços assim que possível. Vê se tenta conter aquele urso maldito. Alô? Às vezes me pergunto quanto mais dessa guerra eu aguento. Te faz lembrar que não devíamos passar a vida inteira assim. Seja o que for, não se intimide nem nada. Você só precisa ir lá e dar um salmão pra ele. O coitadinho vai comer o peixe direto da sua mão, nem se preocupa. Gente, soube que você salvou o velho X-Burger da seita. Bom trabalho. Os Fowlers treinaram ele bem. Ataque o que você mandar. E ele é uma celebridade local. O pessoal pode se importar mais com ele do que com você.
Eles vão nos torturar se você não ajudar. Te devo pra caramba. Tenho que dizer, você faz um bom trabalho, agente. Muito bom. Mas não vou enrolar você. Achei que resgatar todo esse pessoal faria a diferença. Mas a seita continua sequestrando gente. Eu não tenho certeza disso. Alguma coisa não tá certa. O que o Jacob está planejando é grande e temos que descobrir o que é. Eu te vejo na toca do lobo. Não posso mais ouvir música. E se uma das canções que tocar for uma que deixa os Edenetes loucos, isso faria de mim um alvo. Na minha opinião, tem peixe muito melhor que truta para pescar. Mas, para as minhas opiniões importarem, eu teria que explicar porque eu sei, sem sombra de dúvida, que o mundo externo, além do meu próprio cérebro, realmente existe. Se não, ter opiniões sólidas sobre qualquer coisa meio que não serve para nada, né não?
ministro da engenhosidade norte-americana, Kurt Nixon, o maior dublê da Via Láctea, raspou todos os pelos do corpo e os usou para criar um protótipo de wingsuit para experimentar a adrenalina de apertar o esfíncter, que é o voo humano. Mas o deleite rapidamente tornou-se agonia, porém, quando um galho perfurou sua artéria femoral durante a descida. Felizmente, a perda de sangue o deixou mais flutuante e aerodinâmico, permitindo que ele se tornasse o Senhor das Asas, proeza cujo calibre jamais seria visto de novo.
isso. Isso é incrível. Mais adiante tem um labirinto de árvores mortal. Mortal.